Tudo nada. She knows. She knows. Hey. Que palhaçada é essa? Pra onde é que você me trouxe? Mas a gente tá no nosso quarto. Nosso quarto? Você tá doida? O que que tá acontecendo? Luiza sofre de amnésia dissociativa, um tipo de transtorno que acontece geralmente quando a paciente sofre um trauma ou um estresse e você acaba esquecendo de parte da sua vida. Quando é que eu vou recuperar a memória? Pode durar um dia, um mês, um ano, uma vida. Luiza pode nunca mais recuperar a memória.